Vai ser Kyukan, vai ser Kyukan, nas... Mano. Caraca. Eita cacete, só vai, Arthur 2022, só vai, mano. E aí, mano, tô de volta aqui no MW2, e finalmente tô conseguindo jogar de novo, porque... Vai pro objetivo, seus retardados. Meu Deus, o chat hoje tá interessante, hein? Mano, eu tava com as paradas tudo planejadinha, tá ligado? Ia sair o pacote do T-Boys, o evento lá no Warzone, só que eles atualizaram o jogo. E o bagulho ficou a 30 FPS, simplesmente a 30 FPS. Aí eu tô mó tempão se jogar, tá ligado? Nem fiz... Ah, dane-se. Mano, eu não sei o que, que eles têm nesse jogo aqui, que eles estão adicionando muita arma ninja. Tem a Shuriken, tá ligado? Que é muito daorinha também. É uma das paradas mais diferentes que eles adicionaram no COD. Aí tem as Kodash dupla também, né? Dessa vez adicionaram a Tonfa. Já faz um tempinho, né? Mas como eu disse, não tava conseguindo jogar. Mas é muito legal, mano. Sabe o jogo da hora que tinha essa Tonfa? O Ninja Gaiden 2, velho. Era muito top, mano. Eu não lembro quase nada daquele jogo, mas eu lembro que a Tonfa era muito divertida de usar lá. Ela tinha esses movimentos assim, só que era, tipo, era uma em cada mão, né? Como normalmente é. Mas ela fazia esses movimentos assim, sabe? De dar flipadinhas assim. Falar nisso, isso daqui é muito estiloso, cara. Dá pra mandar um CS da vida só. Uf, uf. Tá ligado? Ela dá um flipzinho. No geral, a classe de Ninja e Sniper é a classe que eu tenho mais me divertido jogando. Deu uma diferenciada bem grande, porque eles colocaram muitas coisas, né, no jogo pra isso. E aí, mano? Nossa! Finalização top, velho. Nunca tinha visto essa. Acho que é só quando tá deitado, né? Imagina o susto que esse maluco não tomou aí, cacete. Aí nesse tempo que não deu pra jogar COD, eu tava jogando bastante Battle Beach. E, mano, nossa. Cara, tá acontecendo uma coisa ruim atrás da outra, tá ligado? Esse meu último vídeo de Battle Beach deu problema. O bot do YouTube me deu um flag falso. Aí o vídeo tinha ficado sem áudio, tá ligado? Ficou sem fora do ar por um tempo. Aí depois que tudo resolveu, do nada, restrição de idade no vídeo. Ficou um vídeo com conteúdo explícito, tá ligado? Tipo, por quê, velho? Por quê, mano? Tinha uns palavrão no vídeo, mas não era nada demais, tá ligado? Aí é, então, caso você não tenha visto o vídeo de Battle Beach, dá uma olhada lá. Ficou daorinha, mano, você é louco. Só que, é, acontece. Essas paradas assim, sempre acontecem no YouTube de vez em quando. Sempre acontece de vez em quando, é embaçado, né? Beleza, beleza. Aí, mano. Salve, Neymar. Meu Deus! O bagulho da Shuriken é que ela só mata com HS, né? Senão tem que ser duas no corpo. Se bem que atira bem rápido, né? Mas, sei lá. Você morre muito rápido aqui no jogo também, então. Que cena foi essa, véi? Nossa! Pensei que ele tinha morrido. Pensei que o time tinha matado, mano. Os caras estão deixando eu sonhar aqui, hein? Skin de Free Fire que o maluco tá usando, mano. Que? Mano, o que esses caras estão fazendo? Mano, do céu, velho, que camperagem é essa? Ah, ainda que. Meu Deus, mano, o Kuli vai, mano. Parece uma tartaruga. Muito bom. Ó, peguei vital. Nossa, foge, foge, foge.
Caraca. O cara batendo em mim, velho. Mano, se pega. Beleza. É o mesmo cara de novo? Ele tá com a 12 de secundária, velho. Aí sim, não atira debaixo d'água. Outro carinha. Mano, eu tô muito ninja, velho. Nossa, eu tô cego, eu tô muito cego. Tenta finalizar. Nem chega. Caraca, eu tô muito ninja. Vai se ferrar, mano. Vou voltar pra água. Beleza, eu segurei pra finalizar, mas não foi. Tranquilo. Caraca. Ai, sim. Gostei, tá? Nossa. Meu Deus, velho. Sim, sim. Não. Muito obrigado, teammate. Muito obrigado, velho. Caraca. Ah! Nem ferrando que isso é um cara. Beleza. Entendi, cara. Nossa, uma rasteira. Eu briso muito nessa flipadinha que ele dá. Hein? Pior que o bagulho é tão rápido que não dá nem pra ver direito, né? Quer dizer, às vezes dá. Às vezes não. É bem rápido o movimento. Esse escudo no rabo, desgraça. Você é louco, mano. Mó paz. O cara... Ele tá controlando... Ah, é drone, né? Ele tá controlando drone. Pô, esse mapinha aqui eu gostei bastante do design dele visual, né? O layout dele é daorinha também, né? Na real eu gostei bastante desse mapa. Os caras tão destruindo tudo aqui, gente. Olha, muito bom. Eles conseguiram fazer um mapa com água que seja bom, tá ligado? Pelo menos eu achei, né? Tem gente que não acha, mas... Enfim, dá pra fazer umas playzinhas diferentes dos outros mapas, né? Nossa, isso pega, velho, na moral. Acabou virando um mapa bem único, né? Por causa da água e pá. Oh! Tá me procurando. Que isso? Não. Tu quer? Cala a boca. Ai! Onde vai? Onde vai? Escudo. Muito bom, velho. Muito bom, mano. Qual que era? Cara, mano, você é louco.